Salve, salve, gatinha, salve, salve, rapaziada, boa tarde, boa tarde. Primeiramente, agradecer a todos vocês aí pelo carinho, pelos comentários, pelos acessos e pelas perguntas não respondidas. E o que eu tenho pra mostrar aqui? Acho que eu já mostrei tudo aqui, né? Que os moleques fizeram, os potes de doce com meu nome. Eita, nós. Então é isso aí, finalmente o amortecedor de direção ficou pronto. Estamos aí em testes, por isso que a peça tá de outra cor, como vocês podem ver aí. Estamos testando um adaptador feito para usar com o guidão Oxy. Porque não queremos perder o guidão. E precisamos do amortecedor. Tá piscando, tá gravando? Tá piscando, tá gravando? Vamos aqui até a Pompeia. Ah! Tem que acostumar com o amortecedor. A moto fica muito dura. Ah. Pega que esqueci a duplicata. Teremos que voltar na loja. Obrigado. Aí se o Roberto tá até no carro, né? Tá bom. Motorola. Caralho, a autoescola tá aqui até agora, tipo, pra entrar na rua. Norte.
esquisito o barato, hein, tio. Ali que não deu nada.
casa do caralho, tio. Firmeza, meu brother? Firmeza total? É você que tá no Face lá não, né? Eu não tenho Face, mas é eu. O Face não é meu. É que tá lá no UOL. Ah, eu falei que tá. YouTube é eu. Falou, moleque. Obrigado. Precisa parar de fumar, né? Não? Não? Precisa, meu. Tá tudo certo com você? Tudo ótimo, e aí? Certinho, cadê a Brena? Trabalhando, né? Eu passei, ele trabalha. Ah, é, tá vendo? Desculpa, né? Eu sou o que mais trabalho. Sei, isso aí, obrigado, até o próximo vídeo.